Caldeirão, caldeirão, caldeirão Paulão. Momento importante, onde o pastor Josué Brandão, ele une os laços matrimoniais de 8 famílias. E graças a Deus é uma das primeiras igrejas evangélicas a fazer esse casamento coletivo. Nós vamos falar com ele dessa importância, dessa responsabilidade que essa igreja tem em unir famílias, como o senhor falou muito bem sobre os laços matrimoniais, pastor. Queridos, graça e paz, bom dia, boa tarde, boa noite, é uma alegria estarmos aqui. Desde o primeiro ano que a igreja Assembleia de Deus Cristianismo Sem Fronteiras foi estabelecida, nós fazemos casamentos coletivos e cedemos o espaço também para projetos sociais dessa importância, dessa magnitude e dessa sensibilidade. E hoje, em parceria com o cartório, nós realizamos aqui o casamento de 8 casais, portanto, 8 famílias celebrando, e inevitavelmente essa celebração gera reflexos em outras famílias, e nós estamos muito felizes por esta oportunidade. Pastor, o senhor falou uma coisa muito importante sobre a aliança, sobre a união. Isso é muito importante e o senhor é uma pessoa que tem uma aliança muito forte com Deus. Por isso essa escolha dos casais, escolher para que o senhor possa realizar um dos atos mais importantes é o laço matrimonial? Nós cremos, primeiro, como eu pontuei, a aliança é bíblica. Deus é um Deus de alianças, isso é um fato. Por outro lado, os casais terminam buscando, obviamente, na igreja uma referência de aliança, de pacto e de compromisso com a palavra de Deus, com a verdade bíblica, e nós só temos a agradecer por Deus nos propiciar oportunidade tão marcante na vida deles. O senhor, a sua igreja é uma igreja de aliança, o senhor tem missões no Brasil, no exterior. Essa missão, ela veio de Deus, desde de pequenininho a gente tem visto o senhor pregar, que foi um chamado. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho para as pessoas que vão ouvir o senhor nesse momento, vai ter a oportunidade de poder ouvir o senhor nesse momento. Como foi esse chamado tão grandioso que Deus colocou em suas mãos? Queridos, vejam só, a igreja, esta igreja, quando ela foi estabelecida, aliás, permanece em meu coração esse sentimento de não sermos apenas uma igreja para a realização de cultos e atividades de cunho evangelístico no que se diz respeito ao contexto apenas religioso. A nossa ideia é trabalhar com a formação de obreiros, com a evangelização e o discipulado, bem como o sustento de obreiros no campo missionário. Nós temos na Bahia centenas de povoados ainda não evangelizados. Eu estou falando de centenas, e quando eu falo de centenas, eu estou falando de mais de 1000 povoados não evangelizados só na Bahia, tá? Então, a nossa ideia, o que está em nosso coração, é fazer um trabalho direcionado para a evangelização e, óbvio, com alianças. Porque nós precisamos nos aliançar com outros ministérios, com outras igrejas, com outras secretarias de missões, para juntos conseguirmos desenvolver um projeto de evangelização, discipulado, formação de obreiros, que é a meta da igreja. Eu agradeço esse esclarecimento, parabenizo o senhor por esse lindo trabalho e, além do mais, que nós temos conhecimento, que essa igreja também ajuda muitas famílias que precisam, e o senhor ter feito esse trabalho que tem sido muito importante mesmo em nosso país. Deus abençoe, nós estamos assistindo algumas famílias de missionários no sertão da Bahia, um pouco mais de 100 obreiros, destes apenas 2 são filiados ao nosso ministério, os outros são de ministérios diversos que a gente vai levando um suporte espiritual. Aqui na cidade nós estamos trabalhando também no aspecto social. E a nossa gratidão a Deus pelo privilégio, a Feira de Santana por nos adotar, a Igreja do Senhor por se sensibilizar com essa visão cristã de socorro àqueles que estão em aflição. E a todos vocês que são aí acompanhantes, espectadores, assinantes da TV Caldeirão, Deus abençoe em nome de Jesus. Caldeirão.